modo geral, a parte de comportamento animal é extremamente interessante, porque hoje em dia a gente vê muita alteração comportamental, infelizmente pela ausência do dono ou pela superproteção do dono, né? Então, os excessos, né, tanto na falta do cuidado com o animal, quanto no excesso de zelo, de mimo, acaba prejudicando muito o comportamento inicial de cada espécie. Isso a gente pode falar tanto no cavalo, quanto no cachorro, quanto no gato, né? Eu acho que é extremamente importante você não humanizar os animais. Você humanizando muito o animal, você não vai estar super protegendo, você vai tirando o brilho do olho do animal. E eu acho que isso prejudica. E com o futuro você vai ter uma alteração de comportamento muito, muito ruim para o seu cão, para o seu equino, para o seu gatinho.